A sobremesa de hoje é bolo brigadeiro delicioso, fácil de preparar, sem farinha de trigo. Para você que gosta de receitas assim, vem comigo aprender. Tudo no liquidificador: os ovos, o chocolate, o açúcar, o coco ralado, a margarina e também o leite. Bate tudo por 2 minutos. Adiciona aí o fermento, bate novamente, leva para assar em forma untada por mais ou menos aí 35 minutos. Reserva esse bolo e vamos preparar o brigadeiro. Leite condensado, chocolate em pó, mistura aí tudo para dissolver, já adiciona o creme de leite, mistura novamente e um pouquinho de margarina. Em fogo médio, vamos deixar esse brigadeiro bem assim, ó, cremoso. Ficou nesse ponto, desliga e já espalha tudo aí por cima do bolo. Espalhou tudo, gente, coloca aí os granulados e leva para a geladeira por no mínimo 6 horas e está pronto. Esse bolo, gente, é fantástico. Faz aí na sua casa que vai ser um sucesso. A receita é muito boa.